Quando desenvolvemos a Optimals, há 7 anos, queríamos criar um produto eficaz que respondesse às necessidades específicas da sua pele. E queríamos que fosse fácil a escolha do produto. Por isso, seja qual for a sua idade ou tipo de pele, existe uma linha Optimals indicada para si. Não admira que se tenha tornado a marca número 1 nos cuidados do rosto. Mas quisemos ir mais longe. Percebemos que por detrás da pele ideal existe sempre uma excelente base. E isso significa que os cuidados da pele começam no interior. Por isso adicionámos uma nova tecnologia protetora em todos os produtos Optimals. Com base no arando vermelho escandinavo. Este arando é tão resistente que consegue sobreviver a uma temperatura até menos 40 graus nos invernos rigorosos do Ártico. Consegue imaginar o que um arando tão resistente pode fazer pela sua pele? Este arando vermelho tem propriedades antioxidantes tão poderosas que criámos e patenteámos uma nova tecnologia exclusiva chamada Lingon 5050. Os antioxidantes são elementos-chave na proteção e saúde da pele, atuando como barreira aos perigosos raios UV e à poluição. Proporcionam um aspecto saudável e jovem à pele, a base para qualquer pele ideal. Esta tecnologia patenteada Lingon 5050 é uma mistura de 50% de arando vermelho e 50% da sua folha. Por isso agora, cada produto Optimals contém a patenteada tecnologia antioxidante, mais um ativo personalizado que difere de acordo com as necessidades específicas da pele, o que é igual a uma pele ideal. E não ficámos por aqui, então. Quisemos fazer ainda mais. Por isso simplificámos-lhe ainda mais a vida. Por exemplo, criámos esta tabela de correspondência. Seja qual for a linha que utilizava antes, veja nesta tabela a nova linha Optimals indicada para si. Poderá encontrar esta tabela de correspondência no seu catálogo e online. E quando estiver online, por favor, consulte o nosso guia digital Optimals. É simples, basta selecionar a sua pele ideal e será direcionado para os produtos Optimals indicados para si. Também disponibilizamos um guia passo a passo para a sua rotina completa de cuidados do rosto. Também melhorámos as embalagens, mantivemos as cores originais, mas adicionámos um toque moderno e vibrante. Por isso, e para resumir, a Optimals tem uma nova fórmula fantástica desenvolvida a partir do poderoso arando vermelho. Ativos personalizados para responder às suas necessidades específicas da pele. Esta gama está mais moderna e atrativa do que nunca e temos também excelentes ferramentas para o apoiar. Optimals está mais incrível.